nome é Júlia, nascida e criada em Moscou. Fui uma cantora de muito sucesso com minha parceira Carmen Helena. Até que um dia tudo mudou. Carmen Helena tirou minha casa, minha piscina e meus bons drinks. Me deixou na miséria e me mandou pro lixão da mãe Lucinda. Agora eu quero recuperar o que é meu. Quero sangue. Quero vingança. Sobe, putinha. Quero meu dinheiro. Te dou 20. Eu quero 40. 40 mil. 20, depois te dou os outros 20. Vaca. Se fode. Vadia flopada. Max, arrebenta a cara da vadia. Aí, um bofe parou o carro. E aí, gostosinha? Vamos fazer o lelelê? Eu tenho que pensar. Vamos sim. Entra aí. Quero nem saber. Vou dar. Isso gostoso, delícia. Vai tesão gostoso. Que gostosa, hein, cara. Gostoso. Vadia. Que porra é essa, meu? Tá muito louco você. Cusão. Hadouken! Me larga, seu dau cu. Vadia, vem cá, sua puta. Me solta, porra. Ah, caralho. Vadia. Aquela vadia da Carmen Helena quer me ferrar. Ela não perde por esperar. Vou arrebentar a moto dela. Droga, ela matou Max. Ela me paga.